Olá, pessoal, tudo bem? Obrigado pelo carinho de vocês. Durante 20 anos da minha vida, eu estive na tua casa, respeitando você, valorizando você e homenageando você. Hoje eu estou pedindo o teu voto e o teu carinho, 51052. Eu não posso admitir que um vereador fique 4 anos, 48 meses, 1.440 dias e diz que não deu tempo para trabalhar. Então aproveite e vote agora, 51052, visando sucesso.